é como você disse, é uma final, né? Nós temos essa partida. Se perder, acabou. Então é uma final. E os jogadores estão entendendo isso e nós entendemos como uma final. Então isso é o mais importante. O duro é quando você se julga muito autossuficiente, quando você está muito seguro de si. Isso é problema. E é o que não está acontecendo aqui. Eu já disse a eles que nós tivemos uma grande oportunidade no primeiro tempo de ter feito um placar até melhor. Nós não conseguimos. Depois o jogo se equilibrou. Mas conseguimos trazer o jogo de casa com dois resultados para nós, que é o de vitória e o de empate. Isso é uma vantagem. E uma das maiores vantagens é ter o torcedor do nosso lado. É ter a arquibancada aqui, estar com a nossa torcida. Isso é o principal para essa partida. Os demais, o que nós estamos fazendo durante a semana agora, é justamente mostrar o porquê no segundo tempo não fomos tão efetivos no campo ofensivo, porque nós fomos efetivos na parte defensiva. Nós não tivemos nenhum problema com o Avaí em termos de gol, nenhum, a não ser alguns escanteios. E eles chegando muito mais no nosso campo ofensivo do que nós no campo do Avaí. Nós chegamos muito pouco. Nós não tivemos nenhum escanteio. Então nós já corrigimos isso, que foi muito erro de passe. Não foi cansaço, não foi nada, foi erros de passe. Nós não controlamos o jogo no campo ofensivo como foi o primeiro tempo. Foi isso somente. Então, nós contamos com, além do torcida, com a volta de Diego Jardel, com Alex Ruan no lugar do Ayrton, com o Juan Carneiro no lugar do Jordan. Então, nós acreditamos muito que, além da equipe, da maneira que vem se comportando, que vem jogando, por estar 9 jogos invictos, a vontade de querer passar e esses atletas de querer jogar vai ajudar e vai acrescentar demais nesse jogo agora de sábado.